bom girar, girar num banquinho de um balcão. Olha só que cachorra! Eu vou gastar tudo em droga. Vixe! Mas esta não é a rua do óleo de macaco! Não tenho nada a ver com isso. Se chamava Lua do Macaco, sabe? Antigamente. Eu compreendi. Você não me quer mais. Você não me ama mais. Tudo que eu podia fazer, eu fiz. Comigo agora, só saudade. Foi. Não. Espela aí. Fui eu que pintei meu tempo só de sacar nota, sabe? Ah, se eu te pego, você vai ver. Sai pra lá, coisa ruim! Preciso descobrir o que tá me atrapalhando. Muito bom gosto. Por que você está fazendo isso comigo? Por que essa perseguição? Me deixa em paz. Vai viver tua vida. Volta pra luz. Deixa a Siqueira viver. Eu só tô preocupado com a nossa segurança. Ai, não! Bate! Ainda bem que o ar não custa nada. Rapaz, tu tem que respeitar que um dia você foi magrelo. E você não tá bem ainda não, tá entendendo? Tomou tanta bomba nessa tua vida, meu irmão. E tá aí tirando onda, falando que é casca grossa, meu irmão. Você é um casca fina. Eu sou casca grossa de verdade, meu irmão. Olha a estrutura. Olha só o meu trapézio, meu irmão. Olha o meu trapézio pra você ver. Quero morrer de casca fora. Pois saiba que eu não ligo. Essa conversa vai chegar em algum lugar? Me dá um beijinho, boneca. E foi isso que aconteceu. O mundo é esta porcaria mesmo. Vai embora, vá. Em nome de Jesus, vá. Vamos ouvir um homem que pensa falar sobre o fumo. Ah, eu não fumo. Eu ouvi falar que a gente tá... Ai, engraçadinho.